Estamos na cidade de Cuiabá, vamos entrevistar mais um empresário, uma empresária que vai fazer parte do projeto Escrevendo Mato Grosso. É Bianca Macedo, proprietária da Eurocom Contabilidade, junto com a Ketli Macedo, a sua irmã, e também, né, gerando divisas, né, para Cuiabá. É uma empresa familiar, mas ela está há 10 anos junto com a sua irmã, fazendo um trabalho de altíssimo nível à frente da Eurocom Contabilidade. O segredo do sucesso em si é trabalhar com muita dedicação, muita responsabilidade, respeito primeiramente, né? Uhum. E eu fico muito satisfeita, né, de ter sido citada por alguns clientes meus, inclusive são clientes de... longa data, né? Exatamente, longa data, são clientes sérios, competentes para estar no mercado, né? Bom, a Eurocom Contabilidade, ela está sempre aberta a novos clientes, priorizando os clientes já estão na empresa, isso. Trabalhamos com visitas em loco, né? Eu procuro atender meus clientes no locais, né? No comércio, no caso. E fazemos área fiscal, área contábil. Trabalhamos assessoria. Com assessoria, principalmente, em abertura de empresas, encerramento e a manutenção delas. Eu recebi, assim, com muita alegria, muita satisfação em saber que nós somos capazes de fazer esse evento. É um evento onde vai envolver muitos países, né? Sim, sim, um evento grandioso, né? É verdade. De porte estrondoso. Então, assim, eu vejo que nós somos capazes. O estado em si, a cidade de Cuiabá principalmente, está trabalhando para que venha acontecer o evento. De altíssimo nível, né? Exatamente. E hoje nós, cuiabanos, estamos assim, fazendo com que tudo venha acontecer no cronograma correto. É assim, hoje o ramo de festas em Cuiabá e em outros estados em si, está crescendo muito. Uhum. E assim, hoje qualquer bolinha é uma festa. É, qualquer aniversário, o pessoal já procura fazer uma grande festa. Então, comemorações de aniversário, infantis principalmente, que é o nosso foco, uhum. Aniversário de adulto, festas comemorativas em geral, trabalhamos com esse tipo de... Não importa o tamanho. Da pequenininha, né, que é feito em casa principalmente, em colégio, festa de igreja, festa de grandíssimo porte, fora casamento, 15 anos, que já é outro tipo de festa, estamos atendendo a todo mundo e buscando novos clientes para essa área também. Então, fora a contabilidade. Esse é o projeto para 2012. Exatamente. Mas já está em funcionamento a menino e menina? Já, de já. Infantil? Menino e menina decorações. Então já pode ligar, se hoje já estão fazendo reserva. Já, sim, fazemos agendamento, inclusive estamos com festa para fevereiro já agendados. Uhum. Né, trabalhamos, inclusive, aqui no próprio escritório de contabilidade, na Eurocom, que nós fazemos atendimento, uhum. Que é nosso escritório sede. E trabalhamos com telefone fixo, celular, também temos no Facebook, né? Uhum. E a divulgação através de panfletos e tal, porque hoje o ramo de festa está crescendo muito. Bom, em nome da Eurocom Contabilidade, agradeço aos nossos clientes que estão conosco hoje, os que estão por vir e os que passaram por aqui, inclusive, que realmente são pessoas que acreditaram em você. Que colaboram para um serviço, porque o serviço não é só da contabilidade de uma empresa em si, do empresário também. Verdade. E no ramo de festa, os nossos clientes de festa, obrigado por todos que já fizeram festa conosco. E procurando abrir mais caminhos para novos clientes, principalmente.